Ai, meu Deus. Mas o... O quê? Ah, de novo? Só pode ter sido aquele demônio desgraçado. Quantas vezes eu vou ter que... Olha como fala! Como ousa insultar meu Lorde? Onde que é que... Você gosta de insultar justo aquele que abandonou, que te libertou, que te recebeu neste mundo? Eu não quero te provar nada. Eu vou provar pra mim mesmo. Eu vou fazer ele me notar. Essa voz... Semi, é você. Qual o significado disso? Significado disso? Não é óbvio, minha ovelhinha. É hora de se arrepender de seus pecados. Ai, meu Deus. Semi... O que aconteceu com você? O que me aconteceu? O que aconteceu, Henry? Agora eu sou iluminado! Meus olhos finalmente se abriram! Eu entendi tudo! Semi, isso não faz sentido algum! Me solta, ok? E nós podemos achar um jeito de sair daqui! Quieto! Eu não vou ouvir as palavras de um traidor! Eu não vou ouvir as palavras de um traidor! Você sim! Eu era como você no início, cego pelas verdades, sem pensar nas consequências de tudo. Mas eu aprendi. Agora eu entendo. Eu preciso provar pra ele. Eu me importo. Eu sou leal. Eu não sou um traidor. E eu o servirei bem, realizando vinganças justas em seu nome obscuro. Você é louco? Ouça-me, Bendy! Erga-se da escuridão! Apareça e aceite esta ovelha como oferenda! Semi! Mas o que diabo você pensa que está fazendo? Ah, meu mestre, meu senhor, eu ofereci isso... Cala a boca! Quem você pensa que é pra ir entrando no meu show assim? Tomando meu negócio, Semi! E eu nunca tirei nada de nenhum de vocês! Mas eu não quero, eu só quero servir você. Servir isso aqui? Não, ah, meu senhor, não, se afaste. Eu sou seu profeta. Ah, qual é? Vai ficar se lamentando aí? Semi, levanta, eu não terminei de falar com você. Semi, eu tô falando com você. O que tá acontecendo aqui? Qual a grande... ideia? Não... Não... Joey disse... Ele ligou aquilo... Não... Não... Ele ligou a máquina...